Não, isso não é possível. Piton 25, eliminei o comandante do EVN.
Não aguento mais ter sono. Valeu. Piton 25, acampamento inimigo localizado e neutralizado. Se nos transferir, hora de dar o fora desse lugar. E aí, cowboy? Tá atrasado, hein? Jeca, eu vi o mais rápido que pude. Venha, vamos! Piton 25 transmitindo às cegas. Estou com o especialista Boyd aqui. Ele tá livre. Base Echo, recebemos sua transmissão, Piton 25. Que ótima notícia. Se prepare. Acabo de destruir uma das antiaéreas. Segunda antiaérea destruída! Valeu, cara. Agora temos que preparar a ZA para a aeronave de evacuação. Piton 25, temos várias esquadrilhas de caças de prontidão aqui. Precisando de qualquer coisa, é só falar. Elas são todas suas. Envie-as aonde puderem causar mais dano. Sua ZA está segura! Tudo limpo! Tem outro trabalho para você, Piton 25. Achamos que tem alguns documentos no topo da base, talvez com um valor estratégico. Poderia aproveitar a viagem e pegá-los para nós? Peguei tudo o que consegui. E parece que temos mais companhia, viu? Good
Isso, tudo limpo aqui. A CA tá segura.